cacete nenhum essa merda.
ver o outro. Já tá sério o outro. Já tá sério amplo lá. Ele já vai sair, já tá a recuar. Aterrar alguém, não? E depois eles aqueles passageiros obedeceram a toda a tripulação. Já vê, obedeceram a todas as ordens que lhes foram dadas, obedeceram, por isso eles serão ordenados. Portanto, se eles obedeceram a tudo aquilo que lhes foi dito, eles serão ordenados. Se não desobedecer, se atropelavam-se e coisas. Bom, até já. Até já. Até já. Se beber um cafezinho a ler, já está bom. Ah, obrigada, é dar espaço para o outro entrar aqui na linha.
Sim. Uma loucura de trabalho, como disse. E agora é, estão a aproveitar ontem e já estão indo. Alemanha, 3 horas e meia, talvez 3 e meia. É por aí. É, 3 horas e meia. Forçar a ir 3 4, deve ser 3 horas e meia. França, almoço em 3 horas e meia, 4, talvez. O outro deve estar a chegar. Ah, já vem aqui lá diante. Já vem ali ao fundo, entre as horas, aqui. Tá. Já vem aqui, já vejo as luzes. Suavezinho, fui tão suave. Bom, vai ser andando, até casa. E amanhã começa mais um ano de trabalho. Tem que andar, olha, até logo, tudo bom para si, um bom ano. Tchau, querido, tudo bom, bom ano para vocês. Obrigado. Thank you.
que eu se esconda, se eu puder mudar de sítio. Ainda não se escondeu.
também. Tu já gravou ele. Vamos ver. Reporting not to Oslo. Thank you.
mais próximo do 320. Eu vou ali ao microfone para dar as informações. Vem cá. Espera aí, deixa-me encontrar o voo. Esse power vai tudo. Tem um motor que se aplicou em engenho. E é para apresentar Ara Leida Stickers.
Antwerp. Não precisas te agachar. Não vai ter como de atrapalhar. Não precisa. Podes caminhar para lá. Vai caminhar. So the porting now to leave on my radar. Sorry for that. My the porting is powered by.
do smartphone.
the parting out was more to his right airway. The aircraft operating this flight is their Echo India Hotel Juliet Bravo. It's an Airbus 820-232 powered by two IAC-2500 engines. The aircraft presents an all-white livery, yet again another fridge. And also, it's a good Thank you.
Thank you.
So the porting now to Port Santo is Inter. The aircraft operation this flight is the Echo Charlie Oscar Alpha November. ATR-72-600 powered by two Pratt & Whitney PW127 engines. The aircraft is going to regular Inter whistle. Thank you.
até foi menos. Já vamos.